Esta é Sorocaba, a 80 quilômetros de São Paulo. A sonolência da noite desaparece no corre-corre de 500 mil de habitantes. Para grande parte da população, o sol ilumina um dia comum, com tarefas corriqueiras e pouco tempo para a arte e a cultura. É neste ambiente que vamos conhecer a bailarina Ismênia Rogic, o ator Mário Pérsico, o compositor Nilson Lombardi e o artista plástico Paulo de Andrade. No interior do Brasil, eles estão entre as pessoas pouco comuns que conseguem viver da atividade artística, ensinando, promovendo espetáculos ou vendendo o produto de sua criatividade. Longe dos grandes centros urbanos, fora dos meios de comunicação de massa, os caminhos da arte são duros de percorrer. A arte, diferente das profissões que prometem dinheiro e estabilidade, só oferece desafios. Para viver daquilo que amam, seus eleitos têm que rejeitar valores, quebrar resistências e reunir a coragem necessária para construir castelos onde poucos ousariam pisar.